gurizada! Bom dia aí, sejam bem-vindos a mais um vídeo. 3 horas da manhã, saindo agora aqui do 68. Você tá doido? Retornar ali, vamos em busca do Centro Paulo. Carreta do Obtrem do Schmidt Cebolas. Top. Que nem vai lá, tem que chegar depois das 5, gurizada. Senão tem uns nóia lá e mexe no caminhão. Madrugada lá é complicado. Deixa eu retornar ali, eu já explico pra vocês. Retornamos aí já, mas. Ou nós vai lá no Baianazes, bairro de São Paulo, é ruim pra chegar. A Bimboca, o lugar que nós vai descarregar lá. É ruim pra encostar. Tem uma valetona lá que eu mesmo, meu caminhão, acho que nem encosta de ré lá. Eu fui lá uma vez, tive que esperar todo mundo descarregar. Ó, 65 aí. Tive que esperar todo mundo descarregar pra depois eu encostar de frente e meio de lado pra descarregar o meu. Vamos ver só ver como é que vai ser. Fica na rua lá, então chegar de madrugada lá é complicado. A turma começa a mexer no caminhão. Por isso que eu me carculei pra chegar às 5 e pouco lá, 6 horas, aí fica bom. Positivo? Vamos que vamos aqui. Regis Bittencourt, finzinho dela, e daqui a pouco já pegar o Rodanel. Mário Covas, aí pega o Castelo Branco, entra na Marginal e pra dentro lá. Marginal, aí vou pegar aquela Jacupi, assim, ah, Deus do livro. Vou atravessar São Paulo inteiro. Vai parte, não tem o que fazer, nem tudo dá pra gente escolher, né, gurizada? Tem as aí que vai em lugar bom e tem as aí que vai em lugar ruim. Só que vamos, tem um foguinho iluminando com força ali na frente, hein? Bonito. Bora. Vamos que vamos, rapaziada. Eu tô atravessando São Paulo, já passamos a Marginal correndo tudo ali. Entramos pra dentro das quebradas aqui agora. Ai, tá louco, como eu odeio andar dentro de São Paulo, velho. É muito ruim demais, Deus do livro. Deus quiser, daqui a pouquinho, né, tá ali, vamos jogar no chão. Meu caminhão não encosta lá também, por causa da valeta, não dá pra entrar de ré, já tentei uma vez, não dá. Tomara que eles não briguem por causa disso. Por última vez, já falei pra vocês, né, teve que esperar pra entrar em frente. Tomara que chegue lá, eu avise eles, eles esperem pra entrar de frente. Vamos ver, a brigaiada que não vai dar ali. Ai, ah, atravessar de São Paulo, velho. E aí, rapaziada, cheguei aqui, tava quase amanhecendo já. Tirei um cochilinho. Agora amanheceu, levantei. Parei na rua do lado. Aí falei pros caras que meu caminhão não entra ali de ré, né? Aí estão descarregando aqui na rua. Vamos ver, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês o lugar ali. Ó, uma batateira aí na rua também. Aqui, ó. Jogando no chão aí. Ah, você tá doido. Mortadela, galera, batata. Dobrou a esquina ali que é o lugar. Vou filmar ali pra vocês. Tô jogando no chão aqui na rua mesmo. Rapaziada, não fui lá filmar ainda pra vocês porque tá chovendo. Essa é a chuva. Consegui nem descer do caminhão mais. Aí agora ele mandou eu encostar lá. Vou falar pra ele filmar eu entrando ali. Pra mim entrar vai ser fácil, que eu vou entrar de frente, meio de lado, né? Mas pra quem entra de ré ali é difícil. Depois eu estiver ali eu vou mostrar pra vocês. Pra não acabar de descarregar aqui, que tá faltando meia carga. Aqui vamos aí. Nossa, mas tá pulando o caminhão que saiu muito na parte traseira. Vai entrar ali, rapaziada, pega 3 aqui e ele passa. Não, não, não.
tá meio boiando aí, não dá pra mostrar muito. Teve que parar de frente, que daí o cara entra de lado. Aqui, ó. Mesmo assim ainda tem esse buraco. A tração ainda pegou no buraco aqui. No cantinho do buraco tem os ferros, ó. Pra arrancar um pneu, cortar um pneu é facinho. Mas os meninos ficou cuidando pra mim ali. Deu boa. Mas essa valeta no vídeo não parece. Mas entrar de ré que nem o cara ali, ó. Ainda mais que a bunda ergue na subida. Arranca tudo para-choque da frente. É que o meu é baixo demais também, carregado. Complicado, viu? Já nas pontas dos ferros. Mas graças a Deus entrou sem nenhuma avaria. Tem que vir cuidando, hein? Chovendo pra caralho, tamo moendo tudo. Agora vai jogar o resto no chão aí. Se o seu cara entra de ré aqui, ele arranca o para-choque da frente, fácil. Tá doido. Vazio, rapaziada, não filmei ficando vazio ali que eu ajeitei as coisas correndo embaixo de chuva ali mais ou menos e saí daquele buraco de emboca do canso. Acabei de pegar já com o pêssego aqui agora, que é a avenida que nós pega pra ir embora. É, passa por dentro das quebradas lá e sai aqui na já com o pêssego. Deus que me livre, que lugar. Agora já tá de boa, que tava saindo. Não dá nem pra pegar o celular pra filmar saindo dentro da quebrada ali, já que é um carro entrando embaixo de você aqui, um ali, um aqui, um isso aqui do pneu da tração ali, um isso aqui daqui. Se você der uma descuidada, você leva uns três. Então deixei pra filmar aqui. Porque aqui é mais sossegado. E mesmo assim, né? É mais sossegado. Olha o tipo do busão. Ah, Deus. Beleza, rapaziada? Vamos pro QTH. Tá descansado depois dessa viagem, eu tenho que passar, dar uma conferida no alinhamento, conferir e alinhar, né? Com certeza tá meio fora meu caminhão. Mas perdeu o parafuso do estirante na 153 lá, aquela trepidação, né? Então amanhã eu tenho que vir em Itatiba alinhar meu caminhão. Então vamos que vamos aí. Busca do QTH, dá uma descansada depois dessa viagem tenebrosa. Tem que fazer, né, rapaziada? Vamos que vamos, rapaziada. Ayrton Senna pra chegar em São Paulo. Fluxo grande de veículos de passeios, vulgo pé de breque. Chuvinha, gostoso pra ver um filmão. Agora chegar em casa, tomar um banho e ver um filmão aí. Pô, cagado, que delícia. Ai, você tá doido, rapaziada. Não tem o que fazer. Vamos que vamos, vamos que vamos. Pegar a Fernão Dias, vamos embora pela Fernão Dias ali. Olha o Rio de Tietê, rapaziada. Só lixo, ah, agora não vai dar mais pra ver. Só porque eu comecei a filmar. Só lixo no Rio de Tietê, gurizada. E tá cheio, hein. Vai alagar essa porra aí. Vai. Só lixo. Não sei se dá pra ver no vídeo. Um monte de lixo boiando, Deus me livre. É triste de ver, né? Vamos sair agora da Fernão Dias aqui, pega um pedacinho de Aricanduva e Fernão Dias. Sair da Ayrton Senna, pega um pedacinho de Aricanduva e Fernão Dias. Caralho. Sair da Fernão Dias. Olha o rio. Deus do céu. Chama, rapaziada. A água caindo, já escureceu e já estamos na... Já estamos em casa quase, na pistinha aqui de Itatiba, Morungaba, SP360. Chegando em casa, graças a Deus. Positivo, rapaziada? É, cerca de umas 2 horinhas ali, de 1 hora e meia, 2 horas de São Paulo. Aqui, da onde nós tava lá naquele buraco. Videozinho mais curto aí, meio rusco-fusco o videozinho de hoje aí. Mas chuva pra caramba, não deu pra filmar quase nada, lugar ruim. Vocês sabem como é que é, né, rapaziada? Agora chegando em casa, vou dar uma descansada. Amanhã vou alinhar o caminhão. Aí eu mostro amanhã pra vocês alinhando o caminhão positivo. E vamos ver o que que vamos aprontar, né? Com essa carga, o que nós vamos fazer. Olha o que nós vamos aprontar essa semana. Aí eu vou gravando e mostrando pra vocês aí. Beleza, rapaziada? Chegando em casa, dar uma descansada agora. Não tem o que fazer. Temos 3 viaginhas seguidas, mais um girinho abençoado aí, graças a Deus. Subimos com o repolho pra Goiânia, descemos do Goiás pra Santa Catarina com laranja e subimos com a cebola pra São Paulo. Tudo certo, é mais um girinho, graças a Deus.
Valeu, rapaziada. Vou estar em casa ali agora. Um abraço pra todo mundo aí, valeu por acompanhar e fica ligado nos próximos capítulos. Tudo de bom.